Galera, estou aí novamente no BNG Drive. E o que que aconteceu? O braço articulado do microfone soltou ali, galera. Pera aí. Aí, vou lá. Vou lá. E, galera, vamos fazer o seguinte. Uma toleira aí com veículos e a caixa, né? Essa é uma caixa. Era pra ser uma Lamborghini Centenário, mas a textura tá bugada, tá até escrito ali, né? Tá em inglês, no texture, né? Não tem textura. Mas temos um veículo dragster. O Jeep, esse Jeep eu já trouxe aqui pra vocês algumas vezes. Uma vez, eu acho, uma ou duas. Mas tá aí participando de novo, né? Temos aí também um Skyline. Temos um Scion, se eu não me engano, esse é o nome do carro. Um ônibus com dois foguetes, né? Com dois jatos, né? E o Cherie de Rally. Desafio do atoleiro é esse aqui. Vai e volta, né? E é isso aí, umas duas chances por veículo e duas chances pra caixa. Vou fazer o seguinte, vem com a caixa já, isso aqui não vai dar certo. Era pra ser um Lamborghini Centenário, galera. Não sei o porquê, né? Bugou, sei lá. Vamos lá. Vamos lá, vou colocar até no manual já. Se isso aqui passar no atoleiro... É. Uma caixa passando no atoleiro. É, agora deu ruim mesmo. Opa! Tá, ó. Ó lá, ó lá. É possível isso, né? Era pra ser um carro, né? Mas tudo bem. Aí. É, eu acho que já era. Não vai sair daí, não. Vamos lá, vou tentar de novo. Eu vou tentar pegar um embalo aqui, ó. Pra ver se vai. Opa! Vamos, acelera! Ah, aqui de novo. Opa! É, galera, acho que aqui mesmo, ó, tem o que fazer. É, eu tentei passar no atoleiro, né? Mas não deu certo. Então já vou pro próximo. Um veículo dragster. Bora. Vamos lá. Um veículo dragster. Só vai. É. Tentar passar com dragster na lama é brincadeira também, hein? Vamos lá, ele tá indo aos poucos. Calma. Só o tanto de água, olha o tanto de água. Vamos. Calma. Nossa, é muita água, olha isso. Nossa, o carro não... Eu acho que ele parou. Não. Tá indo em pouquinho. Vamos lá, mas não sai, ó. É, galera, senão vai ficar ali. Tentar ir rápido, talvez. Pera aí. Vou tentar ir rápido pra ver se vai. Ele não ficar ali no começo de novo. Porque senão não vai nunca, né? Senão o carro vai ficar só ali. Nossa! É. Opa. Não, olha o jeito que o carro foi ficar. É, galera, eu acho que realmente o carro dragster mesmo, não, ele vai ficar aí só patinando e não... É, o carro dragster também não deu certo, assim como a caixa, né? O Jeep provavelmente vai, se não me engano eu já trouxe uma vez o Jeep, mas tá aí novamente, né? Só pra vocês, ó, né? Pra o carro ir até o final e voltar, né? Ó.
Vamos lá. Ó, tranquilamente. Bem de boa, bem tranquilo, ó. O Jeep vai fácil, né? Nada, né, de demorar pra passar no atoleiro, né? Vai bem tranquilo. Ó. Aí, ó. Beleza. O Skyline. O Skyline, galera, eu coloquei uma transmissão 4x4. Tá na descrição, 4x4, mas eu tô achando que não tá funcionando isso. Mas vamos ver, né? Só pra ver se vai. Só pra ver se ele vai. Eu acho que não vai. É. Já deu ruim ali já, eu acho que o Skyline não vai. E esse 4x4 não tá funcionando. Ó. Coloquei até no manual. É, galera, Skyline, ó. Ele tá, acho que andando em pouquinho. É. Acho que ele não vai passar disso, não. Ele tá até afundando, ó. Opa. Ó, bem pouquinho a coisa tá andando. É, galera, o Skyline, eu coloquei uma transmissão. Até vou mostrar pra vocês, quer ver, ó? Ó, ó lá, quer ver? Vamos lá na aba de motor. Transmissão. Ó, AWD. Ó, tem até essa outra aqui, ó. Vamos ver, só pra ver se vai fazer diferença. Mas eu acho que só tá na tração traseira. Ó. É, galera, o carro Skyline não é pra andar em atoleiro. Ah, bom, né? Vamos ver o Scion. Até agora, o Jeep foi o único que foi. Opa. Opa. Calma. Olha, ele tá andando, mas... É um carrinho também. Calma. Vamos. É, não vai ficar aí, ó. Carro, opa. Ele começou a andar um pouquinho. Nossa. Parece que ele vai sair. É, ou não, né? Olha lá, de novo. É, até agora é só o Jeep mesmo. Ah, beleza. Olha o jeito que o carro foi. Agora mesmo é que não sai daí. Beleza. Olha que maravilha. Tentar sair de novo, galera. Só pra tentar o carro não rampar e de lado ali. Olha lá, na primeirinha. Opa. É, galera, os carros pra passar numa toleira é difícil, hein? Ó, o ônibus. Não é possível. Ó, tem dois jatos. Dois. Vamos lá, se não passar normal, vai ter que ir com o jato ligado. Vamos lá, busão. Tá bom, né? Vamos lá, tem que ir com o jato. Beleza. Aí, ó. É, passou, foi com jato, né? Beleza, tive que ligar o jato ali pro ônibus ir. Olha lá. Olha lá, tem jato ainda. O jato acaba, ainda tem isso ainda. É... Liguei o jato cedo demais, mas o ônibus... Olha lá, vai lá. Ó. Passou no atoleiro. Bateu ali na árvore, do jeito que ficou. Beleza, ela tá tranquilo, passando na toleira. Agora o Cherrier, o Skyline acho que tá ligado ainda. Aí, ó. Vamos ver o Cherrier. Esse aqui é pra rally.
na descrição de rally. Esse aqui tem que ir fácil. Nossa, eu... vamos lá, porque ele tava no automático ali. Vamos lá, ó. Coloquei no manual. Nossa, a parte que bateu no ônibus ficou uma parte ali, vambora. Ó, aí, ó. Eu acho que se o Skyline, aquela transmissão tivesse funcionando, Skyline, eu acho que ele iria passar facilmente, galera. Porque o Xerrier tá passando, né? Mesmo que ele é mais alto, carro pra ali, mas eu acho que se o Skyline fosse 4x4, ele ia passar. Até mostrei pra vocês ali, era pra funcionar o 4x4. Ou eu que coloquei errado, eu acho... Deixa eu olhar aqui novamente no Skyline rapidamente, galera, só pra ver. Eu acho que eu coloquei errado. Deixa eu ver aqui, fazer um último teste com o Skyline... Só pra gente ver, ó, FWD, né, front. O AWD era pra ser 4x4, né? Here, né, o R, here. Ué, tem mais essa daqui, ó. Tinha mais uma ali. Ó, mas pode ver, ó, não tá tracionando a dianteira. É, agora mesmo é que não vai funcionar, né? Deixa eu arrumar o carro, tentar a última vez, mas ele poderia ir, galera, né? Ele tem um carro que tem força, só que o 4x4 não tá funcionando. Ou agora tá? Opa! Vamos lá, Skyline. Ah, ficou preso ali. Calma. Ó, umas pouco tá indo, ó. Mas ele não tá. Ele não tá 4x4, galera. Vocês podem ver, ó, que ele não tá. Opa! Vamos, Skyline, vamos, fi. Vamos, vamos. Vai dar problema no motor. Ah, a temperatura vai aquecer. Ó, ó a fumaceira já. É, galera, Skyline. Não adianta, já tá até saindo fumaça do motor. Vocês viram, tentei, né? Mas não funcionou. É isso aí, galera. Então, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui.